veja o brilho de Sagitário. Fala galera, Storm na área e hoje temos um pedido do Vicano Tomás, Aiorus de Sagitário versus Yoga de Cisne, ambos com as armaduras divinas. Agora que tenho essa armadura, eu não posso perder! Sinto através desse cosmos. Esta batalha vai me levar de volta. Não é preciso palavras para lutar. Lutem! Isso é tudo que você sabe. Opa. Poderá resistir ao ataque de Sagitário? Daria! Veja meu punho da justiça! Trovão! Atômico! Certo! Dance, meu cisne! Este é o frio além do zero absoluto! Congele para sempre! Toma isso! Rock Diamante! Poderá resistir ao ataque de Sagitário? Não acabou! Não acabou! Isso é tudo que você sabe! Ainda não. Poderá resistir ao ataque de Sagitário? Isso é tudo que você sabe. Nocaute! Vencedor! Ainda não há ninguém que se compare às asas de Sagitário. E é isso aí, obrigado por assistir, forte abraço. Não se esqueça de assinar o canal, é o nosso combustível para trazer cada vez mais conteúdo aqui para vocês. Muito obrigado por assistir e até mais.